Salve galerinha, bora chamar a codorninha piriri, cara. Hoje é o dia típico para chamar a codorninha piriri. Choveu na madrugada, agora o dia começou a levantar. Codorninha tá piando. Tô aqui na roça hoje, aproveitei para fazer um videozinho aqui. Codorninha tá lá na frente, eu vou ver se eu consigo capturar com a câmera. Hoje eu não vou filmar com o celular porque ela tá no meio da vegetação e é muito difícil, mas eu vou tentar filmar ela para vocês. Ó, ela vai cantar lá. Então acompanha o vídeo aí, galera. Bora ver se a gente consegue chamar essa codorninha. O piozinho, piozinho flauta. Já tô vendo ela. Muito rápido, ela veio muito rápido. Tá nesse meio, eu vou chamar para ela responder. Ela tá aí, ó. Ela tá aí assim. Cara, difícil é ver ela aí dentro, cara, mas eu vou tentar achar ela aí nesse meio. Fazer a localização dela, eu pego com a câmera, cara, eu já sei mais ou menos onde ela vai estar. Tá. Ela tá cantando aí na minha frente, só que eu não tô conseguindo visualizar ela, mas ela tá por aí, cara. É duas, mas uma tá aí nesse meinho aí, ó. Olha só onde ela vem aqui, cara, olha. Olha só onde ela vem aí. O dia tá meio nublado, cara. Vai ficar meio complicado.
queria pegar ela cantando. Vai ela. Parece que ela me viu. Galera, a cadorna me viu. Ela me viu e ela parou ali. Ela parou aqui dentro. Vou ver se eu consigo pegar ela caminhando aqui. Ela chegou até aqui e parou. Mas ela tá aqui. Se eu conseguisse pegar ela caminhando aqui, seria bom. A última vez que eu vi ela, ela estava aqui, ó. Mas a bicha é sagaz, ela já se acocou por aqui. Tem uma ema cantando ali em cima. Pô, rapaz, se eu visse ela no meio desses vão. Mas a bicha sabe se esconder, não é brincadeira, não. Pior que eu desci do pé de embuzeiro e tô com o pé dormente. Mas ela tá por aqui. Oh, rapaz. Isso ela deve estar nos pés aqui, mas a bicha não se bole de jeito nenhum. Bicho é danada, viu? Ela
Ela tava ali, ó. Nesse lugarzinho aí, ó. E ela tava cantando aqui agora há pouco, mas a bicha é sabida, viu, menino? Pensa no... Olha o canto da ema aí, ó. Ei, pro cara ver uma cadorninha no meio desse pasto verde aqui é difícil, viu? Mas é o seguinte. Deu pra vocês verem aí. Deu pra vocês verem a codorninha. O interessante é que eu chamei ela de lá do embuzeiro. E ela tava aqui em cima. No final desse maracujá, lá em cima. Aí o que acontece? Eu comecei a chamar, ela atravessou, veio por aqui, fez um cortejo danado, saiu ali na frente. Deu pra pegar no vídeo ali. Top, top, top. O piozinho, flautinha, né? Como sempre. Essa pega vermelha tá fogosa. Então é isso aí, galera. Vídeozinho curtinho. Vou almoçar ali pra pegar no trampo de novo. Tô prisiando aqui esses maracujá hoje. Botando os fitilhos. Pra tá grampeando as ramas. E aí tá aí a trabalhada de hoje. E aí pra não perder o foco, não perder a visão, viu, filmar uma cadorninha antes do almoço. Então, tamo junto e misturado, galera. Vídeozinho curto pra vocês aí, ó. Vizinho flauta, viu? Flautinha. E a última vez que eu vi ela, ela tava aqui, ó. Era aqui que ela tava. Dá pra ver ela por aqui assim. Daqui ela saiu caminhando, se acocou por aí, ela deve estar deitada aí, mas eu não vou perturbar ela não.